surdo nota 10. O trem piorou demais, a vida deu um revés. Traz do chique bacanizado. E com esse chique bacanizado, nosso amigo João Carreiro e Capataz, eu já estou começando mais um Arena Sertaneja na TV, direto do seu Feijão de Corda de Santana, a casa mais nordestina de São Paulo. Agradecendo ao meu amigo Adalto e a minha amiga Lia pela gentileza. Venha pra cá, Feijão de Corda de Santana, Cruzeiro do Sul 2816. Vamos começar com gente boa. Eu estou recebendo essa dupla que são meus amigos há mais de 15 anos. Um é ator, o outro é diretor de TV. Eu podia chamar aqui Zé Henrique e Daniel, mas eu não vou chamar não, que tá fazendo 18 anos de carreira e vocês de casa gostam. Em reverência e alegria, está de volta com Rosa e Rosinha! Você sai de casa igual uma bonequinha, toda alinhada, maquiada e cheirosinha. Mas lá na esquina o povo diz que você é. Ai que susto! Você não tem bico, não tem pena, não tem asa. Não entendo nada, por isso fico na minha. Só sei que na esquina o povo diz que você é. Eu não vou falar nada, ó. Amor, já disse, não adianta você vir me explicar. Porque eu já conheço muito bem a sua manha. Quando não lhe chamam de galinha, chamam de peixe bonito esse, hein? Mas come gente. Já disse, não adianta você vir me explicar. Porque eu já conheço muito bem a sua manha. Quando não lhe chamam de galinha, chamam de nhec, nhec, nhec. Esse valor não pode crer. A dona é bonitinha, mas a sua bolsa não tem nada, só tem camisinha. Pode crer, todo mundo já lhe manja. Se ela toma banho quente, vira uma canja. Você sai de casa igual uma bonequinha, toda alinhada, maquiada e cheirosinha. Mas lá na esquina o povo diz que você é piu, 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 piu. Você não tem bico, não tem pena, não tem asa. Não entendo nada, por isso fico na minha. Só sei que na esquina o povo diz que você é. Já disse, não adianta você vir me explicar. Porque eu já conheço muito bem a sua manha. Quando não lhe chamam de galinha, chamam de... Ai, me mordeu! Que isso, menina? Já disse, não adianta você vir me explicar. Porque eu já conheço muito bem a sua manha. Quando não lhe chamam de galinha, chamam de... Pode crer, a caneta é bonitinha. Na sua bolsa não tem nada, só tem camisinha. Pode crer, todo mundo já lhe manja. Se ela toma banho quente, vira uma canja. Pode crer, a dama é bonitinha. Mas a sua bolsa não tem nada, só tem camisinha. Pode crer, todo mundo já lhe manja. Se ela toma banho quente, vira uma canja. Se ela toma banho quente, vira uma canja. Se ela toma banho quente, vira uma canja. Ai, menina do céu! Oh, vamos aplaudir! Eita! Sérgio Reis! Sérgio Reis! Vem com a égua, como tu você engordou, Sérgio Reis!
Juvenício. Ele nem sabe o meu nome direito. É, como é? Zé Henrique? Zé Henrique Gabriel. Zé Henrique Gabriel. Vê, fica aqui sacanagem, o povo. Sacanagem. Deixa eu cumprimentar o povo. Isso, vai. Oi! Você tá muito alinhado. Você tá muito alinhado. Tudo bem, tá meu muito irmão? Muito alinhado, meu gosto. Tudo bem? Vai, tudo bem. Certo. Pra nós é um prazer imenso estar aqui, eu viu? Sei. Eu nesse 2012 que sei. No final de ano ele passou lá em casa pra cumprimentar a gente. Certo. Foi lá comer nozes, castanha de cuju. É, ele vai sempre comer nozes. É. Sempre comer nozes. É. Me fala dessa volta, né? Ah, não, não, teve, não teve volta. Ah, nem... Nós tava lá fora e o papai fala, entra, não voltamos. Não teve não, nem volta, lá. Não deu tempo de voltar. Não, não deu. Não, na verdade a gente nunca parou. O pessoal fala, por que que lá de Razinha não aparece mais? É que nós fizemos um trabalho novo chamado José Renato Daniel. E graças a Deus esse trabalho mostra um outro lado da gente, que é um lado romântico, que o Brasil inteiro não conhecia e agora, graças a Deus, vem conhecendo. E não podia deixar de fora o Rosa e Rosinha, que é a nossa alegria, a que vai ser sempre Rosa e Rosinha. Não tem é jeito. Óbvio, Zé Kralhos. Ah, que linda, né? Ele é, ele é casada, ele viu? Ele é casado, eu conheço ele. Boa minha data. Ela? Bem feito. Tem um aspirador de pó, porque se tirar o aspirador de pó que tá atrás dela, ela embucha. Ah, é? Fala sério um pouco. O trabalho de ator de vocês, só no programa Sérgio Reis, Tamanho do Brasil, foi mais de 5 anos, né? Foi, mais de 5 anos. Ele pergunta pra mim. Tá, responde então. Narigudo. Entendeu? Tem mania de pôr o nariz em tudo. Rosa e Rosinha na TV, tem projeto? Tem projeto. Sempre, nós, né? Nós estamos aí preparando já um piloto num programa novo. E em breve nós estaremos na TV de volta. Olha, falando sério, eu tô super feliz de ter vocês aqui como amigo, como parceiro. Entendeu? O doce da casa ele vai levar tudo, mas tudo bem, não tem problema. Eu queria que você falasse o telefone, site, como contratar o Rosa e Rosinha. É só ligar no 11-4521-3580. Ele perguntou pra você, não perguntou pra mim. Não, tá bom, se for errado também, o povo diz que é no vizinho. Agora, eu vou perguntar pra ele. Pergunta pra ele. A próxima música, vocês fizeram uma regravação. Era um sucesso do Mas nem deixou falar o site, nada. Ah, não falou nada? 4521-3580. Olha lá, www.rosvazia.com.br. É. Tá lá, tá aqui embaixo, ó. Tá tudo aqui, o telefone tá passando aqui, ó. Tô vendo. Agora pode perguntar. Pode perguntar. A próxima música, você fez uma regravação do... Não do fiz bosta nenhuma. Fez... Não. É, a gente regravou a música mesmo. A música do Sandro e Gustavo, que todo mundo... A garagem da vizinha, a né? A garagem da vizinha. Entendeu? Deixa eu ver sua garagem. Essa, vamos cantar? Essa garagem já tá aí. Isso aí só tem o risco e o cheiro. Isso aí na garagem, a viaduto do chá. Vamos cantar? Vamos cantar, vamos lá. Música nova de trabalho de Rosa e Rosinha. Agradecendo, daqui a pouco eu tô de volta. Daqui a pouco ele tá de volta. Já dançou assim, né? Onde eu moro, conheci uma vizinha separada do marido, tá morando sozinha. Além dela ser bonita, é um poço de bondade. Vendo meu carro na chuva, ofereceu sua garagem. Ela disse ninguém usa, desde que ele me deixou. Dentro da minha garagem, teia de aranha juntou. E seu carro aqui dentro, se não vai enferrujar. A garagem é usada, mas seu carro vai gostar. Põe o carro, tira o carro na hora que eu quiser. Garagem apertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo, ponho à noite e também de tardezinha. Tô até trocando óleo na garagem da vizinha. Ponho o carro, tiro o carro na hora que eu quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo, ponho à noite e também de tardezinha. Tô até trocando óleo na garagem da vizinha. Só que o meu poçante tem uma linda caretinha, que eu uso pra vender coco na minha cidadezinha. A garagem é pequena, o que é que eu faço agora? O meu carro fica dentro e os cocos ficam de fora. A minha vizinha é boa da garagem, vou cuidar. Na porta o mato cresceu, dei um jeito de cortar. A bondade da vizinha é coisa de outro mundo. Quando não uso da frente, uso a garagem do fundo. Põe o carro, tira o carro na hora que eu quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo, ponho à noite e também de tardezinha. Tô até trocando óleo na garagem da vizinha. Põe o carro, tira o carro na hora que eu quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo, ponho à noite e também de tardezinha. Tô até trocando óleo na garagem da vizinha.
põe o carro, tira o carro na hora que eu quiser. Que garagem apertadinha, que doçura de mulher. Tiro cedo, ponho à noite e também de tardezinha. Tô até trocando óleo na garagem da vizinha.